Mais alto que seja, mais alto que seja. De jeito, que beleza. Não quero dinheiro. Agora, a torcida do Galo, a torcida do Atlético Mineiro. Fazer a torcida do Atlético Mineiro. Agora, a semana inteira. Sente-me jogador. Que beleza, cara. Que beleza, que beleza. Vamos fazer agora, segura, segura, baixinho. Vamos fazer o negócio mais lindo do Brasil. Vai mostrar que as torcidas independentes que você torce, independente se você gosta de homem ou de mulher, eu gosto dos dois, por exemplo, é uma coisa. Não importa. O importante é que somos todos iguais durante a alegria. Por dentro somos uma pessoa só. Então eu quero a torcida do Cruzeiro pro lado de cá. Torcida do Cruzeiro, vem pro lado de vida do Cruzeiro, vem pro lado de cá. E a galera da galocura vem pro lado de cá. Galera da galocura, galera da galocura, vem pro lado de lá. É o seguinte, agora, Flamengo no meio, Flamengo no meio, Flamengo no meio. É o seguinte, agora nós vamos unir, hein? Nós vamos unir as duas torcidas agora, entendeu? Cazuza é um estresse. Você vai ver, seu amor.